Olá, eu sou a Diana e esta é... Madalena. O que a trouxe ao vôlei? Quando eu estava no terceiro ano, fizemos o giravôlei, não é? E a professora deu uns papeizinhos a umas amigas minhas para virem fazer o vôlei. E eu comecei a gostar muito de fazer vôlei. E eu sempre, e depois a minha irmã, como era aluna da professora, eu pedi a ela para vir... falar com a professora para eu vir treinar, para experimentar. E assim foi, eu comecei a levar gosto pela coisa e estou cá hoje. Só que parou, porquê? Por conta do Covid e também porque eu parei de vir e também eu tinha muitas coisas às terças e quintas e não conseguia vir. E também por conta do Covid. Gostou de jogar este giravôlei? Gostei, sim, porque se eu não viesse eu ficaria em casa sozinha, sem fazer nada, então aqui foi fixe. Então divertiu-se? Muito. Então, e gosta da professora que lhe ensina? Amo. Eu acho que ela é tipo uma boa treinadora porque ela está sempre atenta ao que nós fazemos mal e tenta nos melhorar para fazermos melhor. Ok. Então, você parou por causa do Covid? Mas continua a treinar em casa ou parou mesmo? Não, porque ninguém me tinha avisado que poderíamos treinar em casa ou online. Ok, obrigada. Tenha um bom dia.